Olá, você já amanheceu com a sensação de dor ou cansaço no músculo da face? Isso pode ser uma manifestação psicossomática de estresse e ansiedade. Na maioria das vezes, isso ocorre durante a noite, mas não é incomum ocorrer também durante o dia, a sensação de apertamento ou até mesmo de ranger os dentes. Quando a gente aperta, damos o nome disso de trismo. Quando rangemos, bruxismo. Ambos têm tratamento, pode ser um tratamento medicamentoso através de relaxantes musculares ou tratamentos através de acessórios como a placa de bruxismo ou a placa mil relaxante. Ao notar sinais e sintomas como esses, procure seu cirurgião dentista, siga seu plano de tratamento. Se quiser mais informações, segue meu Instagram, @edermacedo, e fica ligado nas dicas que eu tenho para você.